Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal da Electrohallen. Eu sou o Regis e é um prazer conversar com vocês sobre áudio e vídeo. O assunto de hoje é um assunto um pouco polêmico. Som estéreo e mono. Quais as diferenças? É certo, às vezes, a instalação de um sistema mono e estéreo? Fica comigo aí que a gente vai conversar sobre o assunto. Pessoal, antes de falar do assunto do vídeo, vocês já sabem, né? Sigam a gente nas redes sociais, deixe o seu like aí, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. Isso aí ajuda demais o canal a crescer. E compartilhe esse vídeo com todo mundo. Vamos lá, gente. Já até deixei montado aqui para fazer uma demonstração som estéreo e mono. O que acontece? Eu vejo que muitos clientes têm dúvida, eles entram em contato com a gente. Vou dar um exemplo. Você tem o seu quarto e o banheiro, e você vai colocar um amplificador, né, um BTA aqui, ou um amplificador de parede no seu quarto, e o cliente fala, eu quero colocar uma caixa no quarto e a outra caixa no banheiro. Tecnicamente, é errado, tá? Por quê? Porque o som ele sai do lado direito e do lado esquerdo. Então, você vai estar no banheiro, você não vai estar ouvindo a música de uma maneira correta. E a hora que você estiver no quarto, a mesma coisa. O que acontece? Que eu vejo muitas empresas fazendo, isso sim também é errado. Você tem o balance, né, de você jogar para a esquerda ou para a direita. Então, na hora que você vai lá no banheiro, se está lá o canal direito, você vira tudo para a direita. Quando você está do lado esquerdo, que é o quarto, você vira tudo para a esquerda. Isso aí só vai acentuar a deficiência do sistema. Você vai perceber em um volume maior a falta da música ali. Você vai ouvir e vai falar, mas tem alguma coisa estranha. É justamente porque a ligação foi feita tecnicamente errada. O correto, gente, é trabalhar com um par no quarto e um par no banheiro. Vou mostrar na prática, tá bom? Vamos ouvir. Primeiro eu vou colocar as duas caixas estéreo tocando. Vamos lá. Agora eu vou colocar somente uma caixa tocando. Viu, pessoal? Acho que deu para perceber bem a diferença. Então, essa segunda audição que eu fiz aqui é o que você iria ouvir. Você iria para o banheiro e iria ouvir exatamente o que está aqui. E quando você estivesse no quarto, também. O estéreo, ele some. Então, é uma dica bem legal que eu passo para vocês. Sempre procurem trabalhar com as duas caixas no mesmo ambiente. Se você pegou uma empresa que realmente fez isso, tem conserto? Claro que tem. É só você comprar mais duas caixas e aí você deixa um par no quarto e um par lá no banheiro. Gente, qualquer dúvida, deixa aí embaixo nos comentários. A gente responde assim que possível. Se você está montando seu som ambiente e está precisando de uma consultoria, pode falar com a gente. Vou deixar o site aqui também. Lá no site tem a parte do contato. Você pode falar com os nossos especialistas. Tá joia? Muito obrigado pela visita de vocês, pela atenção. E até o próximo vídeo. Um abraço!